Oi meninas, tudo bem? Resolvi começar esse vídeo aqui na forma de vlog. Eu faço rotina low poo, tem 9 anos, e aí me deu na telha de usar um produto com parafina para ver como é que meu cabelo vai reagir. E aí eu comprei esse produto aqui, eu moro na Itália, tá gente? Comprei esse produto daqui, que é como se fosse o seda da Itália, ele tem parafina, e aí eu vou fazer uma fitagem no meu cabelo com esse produto e vamos ver como é que vai ser. Até daqui a pouco. Acabei de lavar meu cabelo, enxugar com a toalha de microfibra e vou fazer a fitagem com o creme. Seria a seda italiana que tem parafina dentro. E vamos ver como é que meu cabelo vai se comportar depois de 9 anos que eu não uso parafina no meu cabelo. Eu vou dar uma acelerada no vídeo. Olha eu com ele, creme com parafina. Vou fazer a fitagem, mas vou dar uma acelerada pra não ficar cansativa. Até daqui a pouco. Meninas, o resultado foi esse. Meu cabelo ficou sem definição nenhuma, nem parece que eu fiz fitagem. E eu esqueci, me desculpem, de gravar o final do vídeo em português. Então, eu vou colocar o vídeo em italiano, sem voz, e eu tô dublando o vídeo, pra vocês verem detalhes como é que ficou. Tá parecendo dublagem de novela mexicana, tá? Aqui o vídeo. Olha como o cabelo ficou sem definição, nem parece que eu fiz fitagem. E depois da fitagem, eu fiz o que eu sempre faço, que eu coloco gel. Mesmo assim, o cabelo ficou sem definição nenhuma, não parece que eu fiz fitagem. Então, gente, parafina não dá certo pra mim. Cheguei a essa conclusão, agora eu vou me aquietar. Se você gostou desse vídeo, deixa aí seu joinha, que assim você ajuda o meu canal a crescer dentro da plataforma de YouTube. E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no meu canal. Obrigada por estarem aqui. Um beijo, tchau!